Olá, bom dia! Somos uma empresa nacional gerando empregos aqui no Brasil Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado Como a gente viu no, nas fotos anteriores aí, né, o, o equipamento estava descalibrado Com a carga de RF aqui né, de teste aí Nós usamos nosso kit aqui de calibração né? e Pode ver que agora ele está calibrado Aqui é a curva que ele traçou aqui, ó. Então nós vendemos né Cargas de RF de alta precisão, né? Para calibração de site master, identificação de antenas, se tem algum problema ou não, né? Que às vezes você tem um problema na rede e não sabe se é antena, se é cabo, se é falta técnica mesmo, se é equipamento. Aí, com o uso desse instrumento aqui, que é o Site Master, né? Você consegue isolar o problema, se está no cabo, se está na antena. E um dos testes é você arrancar a antena e enfiar uma carga de precisão que simula uma antena, né? Aí você consegue desempatar onde está o problema. Se é equipamento, se é carga, se é cabo, se é antena, ou se é o técnico mesmo, ou se é o engenheiro, sei lá. Você consegue com certeza desempatar o problema. Então esse ele estava descalibrado, como eu tive no início do vídeo, né? A gente usa o nosso kit aqui, ó. Agora ele está calibrado, está medindo essa carga aqui. Tá bom? E é isso aí. Agora vamos dar sequência aqui, né? Nós fabricamos aqui, ó. Dispositivos de load, né, uma carga de RF, dummy, sei lá, só tem vários nomes para mim, é coisa, mas na prática é uma carga de RF de 50 ohms. Essa aqui até é 1 watt e temos essa daqui que vai ter 5 watts. Ela, essa daqui responde até 2, 3 GB. Essa aqui vai responder até 18 GB e vai suportar de pico 20 watts e ela suporta em média assim, contínua até 8 watts, 10 watts. É um produto nacional gerando empregos, ó, aqui no Brasil, tá bom? E então a gente vai vender com três para uso desses equipamentos que mede cabos, perda de retorno, o ROI, return loss, né? É o mesmo nome para a mesma medida, né? Só que cada área tem a sua especificação aí. Se eu ver SWR, return loss, ROI, ondas refletidas. é Isso aí. Então, esse equipamento ele detecta isso. Então, só que para ele detectar, você precisa mostrar para ele uma referência. O que, que é um curto, para ele saber analisar quando é um curto. Quando o cabo está aberto, você simula também, mostra para ele que está aberto, como que é. E mostra uma carga perfeita. É nisso que a gente entra com o no nosso equipamento aqui. Que seria uma carga perfeita, um curto e um aberto. Ideal para calibração de site master, equipamentos subir e outros que virão aí. Tá bom? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. E observando aqui também, nós vendemos ó, cargas com N dispositivos diferentes. Ó, com TNC, conector UHF, SMA fêmea, SMA macho. Aqui é o. Perdão, aqui, aqui é o BNC. Esse é o TNC. Tá vendo? Ele tem rosca aqui, ó. Então, com isso, são todas as cargas aqui de. Suporte até 10 watts, né? Já vai pronto para engatar no seu equipamento aqui. E temos nosso kit para site master. Que também vendemos cargas de 50 ohms, né? Tipo N macho, N fêmea. Não está aqui agora, mas temos também. E o short e o open. Tá bom? Ideal para calibração desses tipos de equipamento. Que é ideal para testar cargas de RF. Esse outro tipo de carga nossa aqui, ó. Tá bom? E mais o que... Temos também agora atenuadores ó, de precisão. E vamos usar o padrão aqui de código de cores. Então é bem ideal para quem é da área aqui, que o verdinho não é palmeirense nem do Goiás. Né? E sim uma carga, um atenuador né, bilateral de 5 dB. E para cada tipo de atenuação vai ter uma cor diferente. Tá bom? Por incrível que pareça, não temos é, representantes ainda no Brasil. Tá? Somos uma empresa de engenharia com mais de 8 anos de mercado. Desenvolvendo tecnologia nacional e produtos nacionais aqui. No Brasil, né? Gerando empregos aqui. Tá bom? Essa é a nossa linha, tá? Temos linhas de antenas de VHF, UHF, antenas de PX, PY, né? Na faixa do rádio Para uso profissional. Todas desenvolvidas aqui no Brasil para a nossa engenharia. Somos uma empresa com mais de 8 anos de mercado, tá bom? E é isso aí. Muito obrigado aí por ver nossos vídeos. Tá bom? Você, se possível, inscreva-se no nosso canal. Você contribui para o desenvolvimento do nosso canal, da nossa empresa nacional e com o desenvolvimento de novos projetos, né? Que é assim que a tecnologia anda. A passos de tartaruga até vai crescendo até virar passos de guepardo. E é isso aí. Muito obrigado por ver nossos vídeos, Dispo disponibilizar o seu tempo aí por ver nossos vídeos, acreditar na nossa história. Muito orgulho de ser brasileiro também. Um abraço e deixe seus comentários aqui, se possível. Até a próxima aí. Valeu.